agora ela tem bastante experiência com teatro, porque a gente acaba sempre levando ela, né, em todas as oportunidades que tem. Então, essa proposta em si, ela lida, né, com todas as experiências de percepção que a criança possa ter, né? Bom seria que todas as crianças tivessem oportunidade, né, de acesso, de contato com essas experiências. Principalmente no olhar focado para esse público que é de 0 a 3 anos, né? De bebê. Quem diz que criança não pode ir ao teatro? Então, assim, como mãe, eu fico muito feliz e eu resgato minha criança interior. Então, foi, assim, extremamente encantador.